Oi, meu povo! Mais um dia de sol aqui nessa cidade maravilhosa chamada Joinville, no estado de Santa Catarina. Mais um dia para agradecer a Deus por esse dia maravilhoso que Ele tem nos dado. Muitos joinvilenses falam que é a cidade da chuva, Chuville, mas é uma cidade maravilhosa e abençoada por Deus.